as vendas que a gente fez depois. Depois que tiraram o pessoal, a venda caiu muito. E eu chamava a atenção do público, era as bandas, entendeu? O lanche, o guaraná. Mas aí agora que tiraram, tá vindo lá pra baixo, caiu muito. Então é isso, uma cidade bonita, uma cidade histórica. Agora o que acontece é o seguinte, derrubaram aqui, né? Não limparam, a prefeitura não se organizou para limpar, deixou tudo sujo, tudo bagunçado. E outra coisa, eu já vi duas vezes aí o pessoal levando esses postezinhos aí de energia, levando fio de energia. Então, ainda diz que depois é o ambulante que faz a bagunça, não, a prefeitura tem que se organizar, já que derrubou, que depois vão cavar novamente, vão. Mas pelo menos limpava, né? Porque aí dá uma mais pressão. Eu não sou daqui, sou do Maceió, Alagoas. Mas aí ficou uma mais pressão pra quem chega, né?